Mano, nós vamos entrar na água, hein? Cuidado com as pedras. Ai. Amor, por aqui, ó. O negócio é só sem esse pé. É de frente, mano. Costa. De costas. Cuidado. Aí, aí. Tá pisando no ai, eu não sei por que pé de pato, não. Ai, que mergulho. Olha ali, ó. Amor. Tamo entrando, amor. Tamo entrando. Tá gelado, mas o pé tá tão forte. Cheio de areia. Cheio de areia. Não dá nem pra sentir água. Ó. Amor. Fica aí, tá? Sai daí não. Fica aí. Não sai daí não. Fica na água aí, tá? Puxa o nariz assim, ó. Não, o piso mesmo, amor. Vamos olhar na água, se tiver embaçado, daí a gente... É. Ó, tá por dentro, ó. Uhum. Vou mergulhar. Volta aqui, minha câmera. Aí. Agora tá ótimo. Vai. Aí. Aí, agora sim. É? Vamos? Vamos tirar uma foto aqui primeiro, mas aí. Depois você filma. Tô filmando você, você amor. Vai tirar uma foto primeiro, depois a gente filma. Calma aí então. Calma aí então. Aham, aí. Eu vou ficar último, pra ver o quê?